Livro dos Salmos, na Bíblia Sagrada, na palavra do Senhor, nosso Deus, Senhor, nosso Pai amantíssimo, eterno, todo-poderoso, único. Salmo 78. Sem memória não há fidelidade. Meditação sapiencial sobre a história de Israel. A história testemunha os benefícios de Deus e, ao mesmo tempo, o esquecimento e infidelidade do povo. A memória é a raiz da fidelidade, enquanto o esquecimento leva à infidelidade. Salmo 78, versículos 1 e 2. Salmo 78, versículos 1 e 2. A história é instrução que ensina o povo a viver. Não é, porém, instrução direta. De fato, os acontecimentos são parábolas que exigem participação para se captar o sentido delas. Tal sentido faz a história um enigma. É preciso ter a chave da fé para perceber que a história é o processo através do qual Deus age, levando o povo para a liberdade e a vida. Salmo 78, versículos 3 a 6. A história é uma sucessão de gerações que transmitem uma à outra a consciência histórica ou memória ativa, cujo centro é a percepção da presença de Deus e as ações maravilhosas que Ele realizou em favor do seu povo. Salmo 78, versículos 7 a 8. Para que contar a história? Para que a nossa geração confie em Deus e mantenha a lembrança viva, segundo o projeto dele. Para que Salmo 78, versículos 7 e 8. Para que contar a história? Para que a nossa geração confie em Deus e, mantendo a lembrança, viva segundo o projeto dele. E também para que a nova geração não repita os erros e infidelidades passados. Salmo 78, versículos 9 a 31. Começa um fato recente de fácil identificação. Desertar da guerra é castigo vergonhoso e não tanto um pecado. Porque o povo desiste de lutar? Porque se esquece de toda a história passada em que Deus liderou a conquista da liberdade, guiando o povo para um projeto social novo. No deserto, o pecado do povo foi duvidar que Deus e o seu projeto pudessem satisfazer a todas as necessidades. Salmo 78, versículos 32 a 39. A descrença em Deus e no seu projeto empobrece e encurta a vida do povo. Na dificuldade, todos se lembram e suplicam por salvação. Resolvido o problema, passam a enganar a Deus, repetindo os mesmos erros. Deus, porém, supera tudo com a sua compaixão, porque sabe, melhor do que os homens, que a condição humana é frágil. Porque sabe melhor do que os homens, Deus sabe que a condição humana é frágil. Salmo 78, versículos 40 a 55.
As infidelidades se repetem pela ausência dessa memória. O salmista relembra a libertação do Egito, recordando 7 pragas. Uma verdadeira luta entre Deus e o faraó. Tudo para libertar o povo, guiá-lo com segurança e fazê-lo conquistar a terra. Essa lembrança das lutas passadas encoraja e sustenta a luta no presente. Salmo 78, versículos 56 a 64. Novas infidelidades e afrontas agora na terra prometida. Tendo abandonado o projeto de Deus, o povo mesmo se vê abandonado e agora sofre as consequências de projetos estrangeiros. Salmo 78, versículos 65 a 72. O salmista termina mostrando a monarquia de Davi com o tempo ideal. Salmo 78, versículos 65 a 72. O salmista termina mostrando a monarquia de Davi como o tempo ideal. Este, de fato, foi fiel ao contrato político com o povo. Em troca dos tributos, ele defendeu o povo diante da ganância dos estrangeiros e fez o povo viver na justiça e no direito, conforme Salmo 72 e notas. Louvado, glorificado e adorado seja o Senhor nosso Deus fiel, nosso Pai amantíssimo, eterno, todo-poderoso, infinito, único, seu Filho unigênito, Senhor Jesus Cristo Nazaré, nosso Senhor e Salvador nosso, que vive e reina na unidade do Espírito Santo, na glória eterna de Deus Pai Todo-Poderoso, para toda a eternidade. Amém, amém, amém. Para todos os nossos irmãos, nossas irmãs, nossos amigos que acompanham nossos mais de 5.000 vídeos gravados na internet e no YouTube, acessando João Nazarela 1, nosso site. Agradecemos sua audiência, sua atenção, seu carinho. Nós provavelmente já ultrapassamos 700.000 visualizações e contamos com 1.200 inscritos no nosso canal. Agradecemos sua audiência, seu carinho, sua atenção. Um cordial abraço, a paz do Senhor, glória a Deus, aleluia, amém, felicidades e até os nossos próximos encontros, se Deus quiser, amém.